Eu sou a Madalena, aqui atrás da câmera, e meu esposo me convidou para ir ali ver um motorhome aqui na praia de Porto de Galinhas. E eu vou... Vambora viver! Não acredito! Vambora viver! Não acredito! Não acredito que é vocês! Filma aqui eu! Não acredito! Olá, pessoal, olha quem que a Madalena encontrou aqui, ó. A gente conhece os dois, conhece o Joel, conhece ela. E nós somos inscritos do canal deles. Queremos um bem muito grande em vocês, sem fingimento, tá? Sem fingimento. Cadê o Frederico? Aqui o Frederico. Frederico deve estar aí, né? Olha lá, o Frederico tá ali. Fala, Frederico! Olha lá, Frederico. Aqui, olha o Fred. Olha lá, olha lá. Olha lá, Frederico lá. Oi, Frederico. Pode ele, Frederico. Pode nada, pode nada. Ah, ele lá, ó. Que leão! Gente, nós encontramos o Joel, a esposa e o Frederico aqui em Porto de Galinhas. Chegaram quando? Hoje? Hoje. Chegaram hoje. Aí que o amigo legal. Meu, mais a minha amiga Tereza ali, ó. Vieram aqui pro pé, vocês vieram aqui perto, né? É, eu fui e viram aí, falou, tem um outro rumo ali. Vim lá quando eu vi, vambora, viver, eu falei, filmando. eu não acredito. Aí eu lembrei na hora, falei, olha daí, só. Daí a hora que vocês escreveu, eu falei, sabe, eu já vem correndo. Deu na trilha do Careca? Deu na trilha do Careca. É, esse dia eu entrei em contato com ele, pra conversar com ele, eu conversei um pouquinho com ele, não conversei muito tempo não. Viu, Deu na Trilha do Careca? Se você por acaso não conhece o Joel do Vambora Viver, passa a saber que estamos aqui falando de você agora. Quer dizer, eu estou falando de você. Aí ele ficou de ver um carro mais alto para mim. Um carro um pouco mais longo, sabe? Aí vamos ver o que vai dar isso aí. É, ele tem bastante carro que ele pega para vender. Ele usou a cabeça. Depois. Olha aí, pessoal, entrei aqui na casinha do Vambora Viver. Sejam bem-vindos. Obrigada. Essa é a nossa casinha. Olha que mimo. Tá bagunçadinho. A cozinha, aqui é o fogão, né? É o fogão, a pia. Aqui é o quartinho do Frederico. Olha o quartinho do Frederico. Ó, tem um ventiladorzinho pra ele aqui, ó. É mesmo? Uhum. Olha que chique. Ó, é colchãozinho. Eu não quero seu quartinho. Olha o Frederico aqui, gente. O Frederico é esse cachorrinho lindo aqui. Aqui, forno. Banheiro. Aí aqui nós um perdemos. Porta-pote vai pra dentro, né? Sim, tem recuo, né? É, aqui também, ó. Fechou, fica modo box. Sim, opa, embaçou aqui. Vamos juntando forças, vamos que vamos. Ó, daí fecha aqui, ó. E aqui também coloca pra dentro, fecha a portinha e fica o modo box. Entendi. Lá a cama, né? A cama. O ninho de amor, eu sempre falo assim que é o ninho de amor. Aí a gente deixa aberto em cima, né? Pra dar uma refrescadinha. Aí a gente tinha esse armário aqui desse lado. Aí acabamos tirando porque bate a cabeça. É, aí pronto. A gente fez algumas mudanças. E aqui tem um essa monitor. Essa TV é assim, ó. Ela vem pra cá pra você assistir daqui. Dá sentada. Dá pra assistir aqui. Né? É a nossa vontade. E dá pra assistir na cama. Dá pra assistir aqui e se abrir a parte de baixo também, que abre duas partes, né? Tá tudo aberto lá atrás. Dá pra assistir lá fora, a gente. Entendi. E aí quando a gente vai viajar, a gente dobra ela. Põe pra dentro. Deixa eu ver. Aqui. Aí coloca uma cordinha ali, tem um ganchinho que prende ela aqui. Entendi. É. A gente fez algumas mudanças aqui. Aqui, o armário de cozinha. Uma pergunta boa, porque se fazer aqui o. Qual é a média de gasto? De por-tempero. Por-tempero. Que legal. E aqui é panela, esses daqui. Ah, aqui a gente lá coloca comida, aqui produtos de limpeza, aqui o Sim. talher, aqui panela. Panela. Aqui embaixo. Opa! É, senão isso aí é uma coisa. Tirei um negocinho aqui. Aí depende do que você faz. Você está num lugar que você vai. Mixer, faz um cinto. É, tudo que. É. Aí aqui a gente tinha uma dinete, né? Sim.
E aí a gente. E a nossa geladeira era aqui, era um. Mas já tá beleza, só levar um freezer. Não, é aquele. Frigobar. Frigobar. É, era aqui na quartinho do Frederico. Aí a gente precisava de mais geladeira. Então, como a gente mora, a nossa prioridade é a geladeira. Então a gente trocou por essa daqui. Ah, perdemos a dinete. Essa aqui tem quantos litros? 147, se não me engano. Ah, é grande, né? É grande. Ela tem um freezer bem... Bem grande, né? Bem grande. Olha, é grande mesmo, hein? E ela já vem... Bastante coisa. Ela já vem transformada em 12 volts. Já é 12 volts? Já é 12 volts. Olha só. Eu não conhecia essa, né? É bem espaçosa. Da Geobox. Geobox. Aí a nossa mesa era aqui, né? E aqui era a dinete. A gente vira os bancos ali, né? Uhum. Olha os bancos. É, giratórios. Aí a gente colocou a mesinha aqui, né? Uhum. Só que na verdade a gente come aqui, ó. Ah, aqui, né? É, na mesa. É, levanta aqui e come aqui. A nossa também é assim. É. Porque a nossa é pra fora. É. Aí aqui a gente sobra, tipo... Pra preparar, né? É, pra colocar, porque a gente não tem uma bancada, né? Uhum. O fogão aqui e a bancadinha... Para sim, assim, então, e esse caso já é uma pessoa que foi indicada? Não tem muito espaço para colocar as coisas. Ah, mas ficou uma gracinha, viu? Então, a gente aproveitou já o máximo, né? Partezinhas aqui para a gente jogar as bagunças aqui também. Porta-treco, né? Porta-treco, é. Porque tudo é... Isso. Chega e joga na em cima da legal, e tem mais armário, né? Armário aéreo aqui, ó. Tem outro aqui. Aí é um baú que a gente guarda. Estranho. Nossa pia nesse sentido. Aí aqui o controle, né? Controle das tambores. É, aqui, ó. Tem um amigo meu que tá querendo fazer pra mim tudo inox em cima dela. Uma frescurinha, né? É. Mas fica numa cor só, temos o controle ali. Aqui é pro ventilador. Da luz LED, assim. Que a gente tem o ventilador aqui. Olha que fresquinho aqui. Aqui é pra luz da rua. Aqui é pra água, né? Aqui é o controle de água. Aqui é pra energia. Aqui é o inversor. Desse tamanho assim, já tá bom. Não quero mais que isso. Aí a gente tem aqui, ó. Isso aqui vem da água lá de trás. Tem uma bombona de 20 litros. Sim, lá. Essa aí é água potável. É potável. Aí a gente tem um botãozinho aqui, ó. Aquela gente bem rápido. Ai, que legal. Deu até sede, viu? É o motor que a gente nem escuta o barulho lá, né? Sim. Aí a nossa água aqui. É aqui no pé. Ah, é no pé. Então, a nossa, eu queria que pusesse no pé. Oh, o Cícero terminou colocando um botãozinho. Então, eu consigo regular aqui, porque a gente percebeu que até eu acertar aqui a quantidade de água que eu preciso, gastava muita água. Sim. E assim eu já deixo nesse fiozinho. Se eu quiser ficar forte, ela fica também. Entendi. Mas entendi. Eu sempre deixo nesse fiozinho aqui. Que é para economizar, né? É. Aí ali no banheiro não, no banheiro já ligo direto, né? Entendi. Aí já liga a bomba quando vai. Que legal, os potinhos ali. Isso aqui foi eu que fiz, que eu sempre faço questão de mostrar. É? Deixa eu apagar aqui para ver se dá para ver coloridinho. Ó. Ai, que legal! Aqui eu também fiz a mesma coisa. E como é que chama essa arte? Isso aqui é o tipo uma mandala. Ah, aí sim. Eu pintei com... Que é isso aqui? Isso, exatamente. E é feito do quê? Madeira, plástico, MDF? Esse é aquele materialzinho, agora eu pintei aqui atrás. MDF, né? Ah, acho que é MDF, esse nome mesmo. Que faz caixinha. Que bonito, isso, MDF. Aí eu pintei com palitinho. Tem MDF e acho que é MDP, parece que é as duas madeirinhas. Sei. Uma das duas. Mas ficou muito lindo, viu? Ficou diferente, né? Ficou diferente. Uhum. Ficou diferente. Eu eu gostei disso aqui também. Cadê? Aqui, ó. A fruteira de macramê. Não, de crochê. Essa aqui é crochê. Ah, e sim. E aí a gente aproveitou esse espaço aqui também, ó. E colocou essa. Ah, também. Eu consumo muita batata doce. Eu insisto. Todo dia, a gente também. Adoro batata doce. E aí a gente tem o nosso artesanato ali, que algumas coisas eu faço. Você faz artesanato também? E alguma coisa eu faço
muita coisa eu compro, porque a minha visão vai força muito com essa coisa, né? É verdade. Pouca coisa. Entendi. É que força mesmo. Né? É. Eu trabalho com costura, eu sei o que, que é. É fácil. E depois da cirurgia, tipo, tem que ter um certo cuidado, né? É verdade, verdade. Não posso perder minha visão de novo. Misericórdia. Não, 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 né? Pode não, tem que ter cuidado. É, tem que ter cuidado, é isso aí. É isso. Mas que bom. Nossa casinha. Tá bagunçadinha, né? Porque a gente chegou agora, então... Mas que bom te encontrar aqui. Mas obrigada, viu? Mas é isso, imagina. Obrigada, que Deus abençoe vocês aí. Amém, a nós todos. Guarde vocês nas viagens, em tudo que vocês forem fazer. Amém. E sucesso aí. Obrigada. Tá bom? Um abraço.